fortes, o infantes. Ventos fortes, o infantes. Ventos fortes, o infantes. Estamos aqui iniciando esta série. Vocês estão vendo aqui que aqui é a parte de Sergipe. Esta é a parte do estado de Sergipe. E aqui começa a BA-210. Bem, amigos, vamos aqui voltar para explicar uma coisa a vocês, a importância dessa rodovia. Reparem. Vocês estão vendo aqui trechos como esses. Esses trechos aqui, vocês podem olhar e dizer assim, poxa, tá até bom, é verdade. Há vários trechos como esse. Daqui até a BR-110, na entrada, antes da entrada ali para Paulo Afonso, são mais ou menos 20 quilômetros. E você encontra trechos como esse alternados com trechos ruins, cheios de buracos, com buracos que foram recuperados há pouco tempo e que continuam ao longo da rodovia, já incomodando os frequentadores da rodovia, né? São buracos, um buraco aparece aqui ali, ó, mas tem trechos, por exemplo, que aparecem vários buracos, principalmente trechos de baixios, que aparecem vários buracos, já foram inclusive tapados e estão ressurgindo e já estão incomodando, já estão atrapalhando. Mas esse trecho aqui, você olhando e diz, não, a rodovia está boa. Mas olhe para mostrar para vocês para o tanto que de abandono que essa rodovia sofreu. Ó, reparem aí o lado da pista. Vou mostrar para vocês aqui a linha divisória da pista. Tá vendo? Vai ali a linha branca aí. Agora olhem para frente. Estão vendo mais a linha? Não. Por quê? Porque o mato está tomando conta da rodovia, tanto de um lado quanto do outro. Vários trechos, são vários quilômetros. Cerca de 70 a 80% da rodovia, o mato está tomando conta dos dois lados da pista. Isso é, sabe, isso sem sinalização, isso aqui pela noite deve ser um perigo terrível. O governador Jerônimo, que entrou agora, a gente claro, tem que dar um tempo, ele está se arrumando ainda. Mas ele tem que olhar que Paulo Afonso tem 120 mil habitantes. Nós estamos aqui na fronteira dos três estados, Alagoas logo ali, Pernambuco e Sergipe. Portanto, são três, uma tríplice fronteira. Aqui vem, passa gente de tudo quanto é canto, não só para turismo, como também para as atividades econômicas. E de noite circula muita gente aqui. Então, a pista dessa com o mato fechando, é falta de cuidado. É falta de cuidado. Então, essa é a situação da BA-210 até a BR-110 de Sergipe, de Vida de Sergipe até a BR-110. Vamos seguir em frente para ver a situação de Paulo Afonso para lá. Aí, minha gente, essa chegada aqui na BR-110 tem muitos trechos com buracos, muitos mesmo. Estamos chegando aqui na BR-110, à esquerda para Ribeiro de Pombal, Salvador, Caldas do Jorro, Jeremoabo, Heliópolis, Cícero Dantas, Cipó. E aqui à direita, vamos para Paulo Afonso.
aqui já estamos na BR-110 com destino a Paulo Afonso. Aqui também, além da BA-210, você pega Paraí com destino ao Lago de Sobradinho, por exemplo, a Juazeiro, a Curaçá. Você também pega aqui à direita e já está no estado de Alagoas, e pega a BR-423. Segue direto aí, entra no estado de Pernambuco, além de Delmiro Gouveia, Olho d'Água do Casado, Piranhas. Você também segue para Sergipe, se quiser, já entra na outra rodovia para seguir para Sergipe. Aqui já estamos em Paulo Afonso, também vai para o estado de Pernambuco, a 423. É um país grande, muito grande, grande demais. Mas o nosso poder público é pequenininho, só pensa pequeno, infelizmente, só pensa no poder pelo poder. Isso aqui já era para ser uma região riquíssima, além, evidentemente, da questão da eletricidade. Era para essa região estar com outros projetos muito bem desenvolvidos, mas o povo pensa pequeno demais. Da coroa portuguesa entregar estas terras ao latifundiário Garcia Dávila, as terras do hoje município de Paulo Afonso eram habitadas pelos índios Mariquitas e Pancarus. Os verdadeiros donos do lugar eram pacíficos e isso permitiu a chegada dos brancos no século XVII. Claro que a maior riqueza da região era os rios São Francisco e suas belas cachoeiras. Começaram por aqui pelas lavouras e criação de gado, contando com a presença de padres católicos para a catequese dos índios. Em 3 de outubro de 1725, Paulo Viveiros Afonso recebeu uma sesmaria medindo 3 léguas de comprimento por 1 légua de largura. As terras abrangiam a margem esquerda do rio São Francisco e as terras alagoanas da cachoeira denominada Sumidouro.
Mas Paulo Afonso estendeu os seus limites por conta própria, indo para as ilhas fronteiras da Barroca ou Tapera e as terras baianas existentes na margem direita, onde construiu um arraial que, posteriormente, se transformou na Tapera de Paulo Afonso. Ao longo de sua história, atraiu visitantes ilustres que se inspiraram na cachoeira para criar obras e ideias. Castro Alves passou por Paulo Afonso quando estudante de Direito na Faculdade do Recife. O imperador Dom Pedro II esteve na cachoeira de Paulo Afonso em 20 de outubro de 1859. A localidade passou a ser pouso obrigatório de boiadas e permitiu algum desenvolvimento comercial. De Tapera passou a lugarejo e virou o núcleo habitacional do município de Glória. Em 15 de março de 1948, nasce a Companhia Hidrelétrica do São Francisco com a finalidade de aproveitar a energia da Cachoeira de Paulo Afonso. O acampamento de obras localizou-se nas terras da Fazenda Forquilha. Era o que faltava para alavancar o seu crescimento. Perto dali, desde 1913, já havia uma pequena usina de 1.500 HP, fruto da genialidade e pioneirismo de Delmiro Gouveia, transportando energia elétrica de Paulo Afonso para a localidade de Pedra, atual cidade de Delmiro Gouveia. Hoje, o complexo hidrelétrico de Paulo Afonso é composto por 5 usinas, Paulo Afonso 1, 2, 3 e 4, e Apolônio Salles, Moxotó, esta em território do município de Delmiro Gouveia, em Alagoas. A produção total é de 4.279,6 megawatts de energia gerada a partir da força das águas da Cachoeira de Paulo Afonso, um desnível natural de 80 metros do Rio São Francisco, com a terceira maior capacidade instalada dentre as usinas do Brasil, perdendo apenas para Belo Monte, com 11.233 megawatts, e Tucuruí, 8.000 megawatts, já que Itaipu, com 14.000 megawatts, é binacional, Brasil e Paraguai. Você me dizia jamais esperar que um homem assim como eu, solteiro e moderno, vivendo a sonhar, à espera do amor coroado, suspiro dobrado, sem mágoa e sem fim. Sai dessa, meu nego antiquado, desapega de mim, desapega de mim, desapega de mim. Só resta uma pedra em meu peito, desapega de mim, desapega de mim, desapega de mim. Só resta uma pedra em meu peito, desapega de mim. Agora que estou indo embora, você me sufoca, se diz infeliz. Não sabe o que deu errado, sou eu seu carrasco, ingrato maldito. Por hora, querida, eu peço um mais simples gesto de aceitar o fim. Sai dessa, tira o meu da reta, desapega de mim,
desapega de mim, desapega de mim. Só resta uma pedra em meu peito, desapega de mim, desapega de mim, desapega de mim. Só resta uma pedra em meu peito, desapega de mim, desapega de mim, desapega de mim. Uma pedra em meu peito, desapega de mim, desapega de mim, desapega de mim. Só resta uma pedra em meu peito, desapega de mim. É inegável que o desenvolvimento da cidade é regado pela energia elétrica. Desde a construção do complexo hidrelétrico de Paulo Afonso, no início da década de 1950. A gigantesca obra foi um desafio para a engenharia brasileira. Tiveram que controlar e reverter o fluxo do Rio São Francisco para então iniciar-se o processo de construção da barragem da primeira usina Paulo Afonso I, depois inaugurada pelo presidente Café Filho em 15 de janeiro de 1955. 2 anos antes, Paulo Afonso passava a distrito do município de Glória pela Lei Estadual nº 628, de 30 de dezembro de 1953, instalado em 24 de setembro de 1954. Foram necessários apenas 4 anos para que o distrito virasse município. Em 28 de julho de 1958, a Lei Estadual número 1012 concede a Paulo Afonso a sua autonomia política e administrativa. Seu complexo hidrelétrico foi concluído no ano de 1979. Hoje, Paulo Afonso tem uma estrutura urbana bem desenvolvida porque foi planejada desde sua criação. O centro da cidade fica dentro de uma ilha artificial, construída com a implantação do canal da usina 4. Os bairros são satélites em torno do centro e, fora da ilha, também possui outros bairros importantes, exemplo do bairro Tancredo Neves 1, 2 e 3, o mais populoso. O município conta com uma zona rural bastante povoada e possui vários lugarejos. A população de Paulo Afonso já ultrapassa os 120 mil habitantes e se aproxima dos 70 habitantes por quilômetro quadrado. A cidade é polo regional de desenvolvimento e sua estrutura equivale a uma cidade de porte médio, com universidades, museus, institutos de educação e tudo que é relevante para necessitar minimamente dos recursos da capital, distante 440 quilômetros.